Porque já está no ponto aí a Ingrid Rocha, que traz os destaques aí desta segunda-feira. Bom dia, Ingrid. Como é que começa a semana aí na capital? Bom dia, Israel. Bom dia também para toda a sua audiência. Bom, aqui em Campo Grande, Israel, marcada aí pela discussão em relação ao reajuste salarial dos professores da rede municipal de ensino. Essa discussão já vem há algumas semanas aqui em Campo Grande, e na última semana a Prefeitura entregou uma proposta ao Sindicato Campo Grande Profissionais da Educação Pública, tratando sobre o reajuste salarial. Essa proposta sofreu alguns ajustes do próprio sindicato, e hoje, segunda-feira, a ACP, o sindicato, vai entregar essa proposta com essas mudanças à Prefeitura de Campo Grande. A expectativa, segundo o presidente do sindicato, Lucílio Nobre, é que até quarta-feira a prefeitura dê um posicionamento positivo em relação a esse projeto. Caso a posição da prefeitura seja positiva em relação a essas mudanças sugeridas pela ACP, essa proposta já vai para a Câmara dos Vereadores, votada e aprovada, sem a sanção do prefeito. Caso isso não ocorra, caso a prefeitura não se posicione ou não haver essa medida, essas mudanças da ACP, então na sexta-feira eles estão agendando uma paralisação de um dia dos professores da rede municipal de ensino, e dessa forma tentar fazer com que a prefeitura aceite essas mudanças. Caso mesmo com a paralisação a prefeitura não se posicione em relação a isso, eles vão agendar mais uma assembleia para discutir esse assunto e ver quais próximos passos serão tomados. A prefeitura já anunciou aí que daria um aumento de 67% entre 2022 e 2024. A ACP concorda com esse aumento, mas tem alguns termos que nessa proposta da prefeitura eles disseram a segurança jurídica, então eles fizeram algumas alterações para que seja encaixe no que a ACP, profissionais da educação, estão pedindo. A ACP pedindo um aumento de 30%, pouco mais de 33% ainda em 2022, mas nessa nova proposta da prefeitura, o total seria de 67%, pouco mais de 20% neste ano, em 2022, e nos próximos anos, então, um aumento até chegar a 67%. Então, a discussão deve continuar essa semana, a ACP espera a posição da prefeitura até o meio da semana. Caso isso não ocorra, os professores vão para o dia aqui em Campo de Israel.